13! Jest! Jest! Dawaj! 17 sekund! Dawaj! 24! 1! Dawaj! Dawaj! Tempo, tempo, jeszcze szybciej! 34! Dawaj! Mateus tá na frente. Aqui. Primeiro, Johnny. Ficar cansado, tão bem cansado já, tá difícil de jogar. Johnny não conseguiu. O Matheus também não conseguiu. Estão bem cansados já. Ah, os dois conseguiram agora. Ainda falta de 19 quilos ainda. Não conseguiram o último barril de 19 quilos.